7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo no meu canal. O vídeo hoje era pra ser com essa coisa linda. Só que a gente tá com um problema bem sério. Bem sério. Eu não consigo uma chave de roda do tamanho do Fusca. Das rodas do Fusca. Não. Das parafusos do Fusca. Ah, vocês entenderam? É. Então tá aqui, ó. Ele ainda está aqui. Todo lascado. Sem uma roda. Ó, tô tentando liberar o alarme do meu carro com o alarme do portão de casa. Certinho. Eu tô bem certa hoje. Uhum. Isso é o efeito de não tomar café assim que eu acordar. Sim. Tô com a roda aqui, ó, que eu resgatei da casa do meu pai. Né? As duas a rodas. Roda e o Step, que tá mais careca do que ele. Nossa, pesado. E o pneu que tá... direitinho, meu galãozinho. E aí? Só que a chave de roda do meu carro não dá pro Fusca. E a chave de roda do carro do meu pai também não dá pro Fusca. E aí eu preciso como uma ele roda fez, chave. A gente não sabe. Como ele fez, eu não sei. Eu acho que ele fez com alicate. Eu tô falando pra ti que eu acho que ele será? Fez com alicate. Será? Não tem como. Só que pra tirar com alicate dá, Matheus. Ah, pra apertar tirar que é dá. Ruim. O que não dá é pra apertar, porque ele não vai ficar bem apertado. É. Entendeu? Daí como é que eu vou colocar? Não tem como. Aí fui atrás pra comprar. Um rim. Vale um rim. Senta aqui, vai contar a história. Eu fui atrás pra comprar. Só que é muito caro. E os meus vídeos não estão pagando pra eu ter gasto. Que vai usar uma vez. Pra usar uma vez. Assim, ó, a gente tem que gastar aqui no YouTube, nos vídeos da gente, pelo menos pra ter um lucro legal, 10%. Não, 30% daquilo que a gente recebe nos vídeos. No máximo. No máximo, porque a gente tem que gastar gasolina, alimentação, entendeu? Que a gente passa às vezes o dia inteiro na rua. Uhum. Às vezes tem que pagar estacionamento. Né? É. Então, tipo, eu tô deixando meu carro na rua. Eu tô botando gasolina comum de um posto mais barato que eu encontro. Eu vou acabar com meu carrinho novo. Né? E eu não tô podendo gastar com utensílios para gravar, como por exemplo uma chave de R$150 para tirar a roda, botar a roda no Fusca. Então galera, vamos fortalecer, se inscreve no canal se você não for inscrito, segue a gente lá nas redes sociais para ficar sabendo de tudo muito antes aqui do YouTube e segue o vídeo. Vamos ver no que vai dar. Ai, eu já sei o que eu vou fazer. Que? Ainda bem que não foi num fotô. Tem uma coisa que eu posso fazer hoje. O quê? Onde é que pega esse fusível? Putz, pior que eu não sei. Ô, vocês não sumiram com os fusíveis, né? Não, o Anthony tava mexendo neles. Tava na bag dele. Ah, tá na bag dele. Não, fuderam com o meu vídeo. Hoje tá o dia, né, cara? Cara, eu vim aqui e tentei tirar foto com o Matheus, essa abençoada ali. Cara, eu vou nem falar. Ó, eu vou botar as desgraças das fotos aí. Segue as fotos pra vocês verem. Cara, das pernas abertas. Nem pra tirar uma foto que presta ser humano. Ah, modelo que não presta. Porra, não sabe orientar a pessoa pra tirar uma modelo foto. Também rosa. Ui. Tô com a boca toda rachada. Isso. Do nada, ela tira um batom na boca. Tô com a boca toda rachada. Não, hoje ela tá com a zica hoje. Ah, eu tô com cistite também, não tô legal, tô tomando remédio. Tá zicando. Agora eu tô sem... Eu jurava que esse vídeo ia ser eu trocando os fusíveis do carro. Mas também tu vai botar onde? Na deck do Piar. Eu não, eu dei pra ele segurar pra mim. E aí ele guardou no negócio dele. As banhas aparecendo. Aí depois eu o fotógrafo. Ai, né?
A modelo que fica com a cinta pra fora da camisa. Não mesmo, eu tava direitinho. Nenhuma foto apareceu na minha mãe. Não, ontem, no vídeo de ontem. Tu com o negócio de pra cinta. Fora. A cinta, o vídeo inteiro de cinta, porque são as mulas, cara. Eles não conseguem enxergar, gente. Bom, ela que é juvenil. Oh, comenta aí se ela que é juvenil. Estou contratando mulheres aí, para gravar comigo. Por favor, mandem o seu currículo aqui nos comentários, no Instagram. Fique à vontade. Mandem currículo. Porque mulher observa mulher. Se ela dizer, ô amada, abaixa a blusa aí, porque tá parecendo gordura. Ô coraçãozinho, olha pra lá pra disfarçar a papadinha aqui que tá na foto aparecendo. Ah, então, né? É isso, né? Na edição sai. Esse ser humano, ele, sai. O Anthony, tipo, se eu tiver assim, gravando, eles estão, tipo, tá tudo mas certo, é a modelo que entendeu? Tem que se ajeitar. A modelo que é, a modelo é isso aqui. Eu nem achei meu fundo, eu fui embora. Depois teu pai cata, ele vai ver. Depois teu pai cata o carro. Eu fui, eu voltei, eu vim, eu fui de novo, eu voltei e agora eu tô aqui de novo e o Fusca tava aberto. Verdade. Agora eu vou trancar o Fusca. Ah, agora tranca, né? Sabe que teu pai vai pegar o Fusca de volta. Amanhã eu vou chegar aqui e não vai ter nem os retrovisores. Só demorar vai muito. Não tem nada, ele vai tirar os teus bancos. Desculpa, se alguém tiver uma chave de roda tamanho 19 pra me emprestar, por favor, manda aí mensagem que eu vou buscar a chave. Vai até no... Ah! É muito juvenil, cara. Ai, eu vou ter que botar uma placa no seu joelho. Viu? Não veio por aí. Cara, o que foi isso? Nossa, que paulada que você deu. Ai, foi tira aqui? Uma máscara de ferro pra botar aqui. Que Jana. Que perigo. Isso aqui machuca pra caralho. Não, não machuca. Eu tô chorando e gritando que eu não tenho o que fazer no vídeo. Daí eu tô fazendo um escândalo. Ai, que graça. Vergonha. Olha o teu pai lá, olha o teu pai apareceu lá. Vai mexer. Eu quebrei meu joelho! Meu que Deus. Vai andando, anda agora, anda! Meu, se ferrou! Eu fui atropelado pelo meu próprio Fusca na marcha ré ainda! Não, na real ele tava parado, né? Você que atropelou ele! Enfim! Coitado! Coitado, Fusca, tadinho. Machucou ele. Não, agora eu não sei o que fazer. Eu não vou poder continuar esse vídeo, porque eu não posso trocar os fusíveis, porque eu não tenho os fusíveis. Porque tu é juvenil? Ó, eu vou mostrar pra vocês que o Fusca não tá pegando. Eu vou mostrar. A única coisa que ela veio pra fazer... No despachante, pra nada! Eu não vou conseguir fazer vistoria dessa merda! Aqui, miolo, ó! Miolo. Eu fui abrir o Fusca, saiu miolo na chave! E agora? Não sei. Só sente e chora. Agora, bota o boi de baixo e vai tu e ele, ou ele vai até aqui. Ele vai puxando, tu vai empurrando. Aham! Você sai fininho, né? Fininho, teu pai sai de fininho, ó. Ele já viu nós, esse aí, ó. Vambora. Olha as rodas pintadas de branco e as rodas pintadas de branco. Ai, meu Deus. Como é que eu vou abrir meu Fusca agora, gente? Aí, ó, tio parou no meio do caminho com uma 4x4. Juna do céu. Agora não abra mais o Fusca. O Fusca tá travado. Segurou mais ainda o assunto. Nossa. Ferrou de vez. Agora fodeu. Aí, ó. Foi. Ai, meu Deus, e como é que vai? Não foi. Meu Deus, agora entortei a chave.
Você tá piorando o negócio. Como é que tá piorando o negócio, Jana? Olha, os vidrinhos estão tudo abertos. Oh, aquela porta de lá tá travada também. Tá, tá travada. Agora fodeu! Agora que eu não faço mais nada. Já terminou de destruir o Fusca. Meu Deus. Tu era pra ser uma bênção na minha vida. Tu não tá entendendo. Tu só me trouxe de... problemas. Vou falar, terminar de falar. Não. Eu vou ter que quebrar o vidro pra poder abrir? Não, tem que... É. Acho que sai mais barato o vidro do que um chaveiro. Alguma dúvida? Não tem nem por um buraco pra eu entrar nesse carro. Pior, né? Ah, vai ter que ir tentando ali. Bom, vamos finalizar esse vídeo com a palavra, aquele negócio do GTA. Se fudeu. Se fudeu. Faz uma pose aí pra fazer um se fudeu. Rapaziada, vou terminar o vídeo. Finalizamos o vídeo porque agora eu não sei mais o que eu faço. Eu vou pra casa chorar. Vamos ver a parte do se fudeu.